Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, a graça e a paz da parte de Deus, nosso Pai, e de Jesus, nosso Senhor, esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Amados irmãos e irmãs, louvado e bendito seja nosso Senhor, que nos dá a graça de estarmos reunidos nesse finalzinho de tarde para celebrarmos o dia do Senhor. Hoje de forma especial com a solenidade de todos os santos e santas de Deus. A igreja celebra essa festa no dia 1º de novembro, mas aqui no Brasil nós a transferimos para o domingo posterior, acreditando que podemos dar uma grande ênfase a essa santa celebração e a vida de santidade, a qual todos nós somos chamados a viver. Claro, algumas vezes não se torna fácil, na maioria das vezes. Ser santo é um caminho difícil, um trabalho muito pesado. Mas isso não significa que é impossível, porque temos a misericórdia de Deus que nos acolhe sempre para recomeçarmos, para bem celebrarmos os mistérios do Senhor. Reconheçamos as vezes que caímos, reconheçamos as vezes que erramos e peçamos perdão a Deus cantando. Eu confesso a Deus e a vós, irmãos, tantas vezes pequei, não fui fiel, pensamentos e palavras, atitudes e omissões, por minha culpa. Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe nossos pecados e nos conduz à vida eterna. Amém. Glorifiquemos a Deus cantando juntos. Glória a Deus nas alturas, e paz na terra aos homens por Ele amado. Senhor Deus, Rei dos céus, Deus Pai Todo-Poderoso.
Oremos. Deus eterno e todo-poderoso, que nos dais celebrar numa só festa os méritos de todos os santos, concedei-nos por intercessores tão numerosos a plenitude da vossa misericórdia, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um outro anjo que subia do lado onde nasce o sol. Ele trazia a marca do Deus vivo e gritava em alta voz aos quatro anjos que tinha recebido o poder de danificar a terra e o mar, dizendo-lhes: não faças mal à terra, nem ao mar, nem às árvores, até que tenhamos marcado na fronte os servos do nosso Deus. Ouvi então o número dos que tinham sido marcados. Eram 144,000 de todas as tribos dos filhos de Israel. Depois disso, vi uma multidão imensa de gente de todas as nações, tribos, povos e línguas, e que ninguém podia contar. Então estava de pé diante do trono e do Cordeiro, trajava vestes brancas e trazia palmas na mão. Todos proclamavam com voz forte: a salvação pertence ao nosso Deus, que está sentado no trono, ao Cordeiro. Todos os anjos estavam de pé, em volta do trono e dos anciões e dos quatro seres vivos, e prostavam-se com o rosto por terra diante do trono. E adorava a Deus, dizendo: amém, o louvor, a glória e a sabedoria, a ação de graça, a honra, o poder e a força pertence ao nosso Deus para sempre. Amém. E um dos anciões falou comigo e perguntou: quem são esses vestidos com roupas brancas? De onde vieram? Eu respondi: tu é que sabes, meu Senhor. E então ele me disse: esses são os que vieram da grande tribulação. Lavaram e alvejaram as suas roupas no sangue do Cordeiro. Palavra do Senhor.
Leitura da primeira carta de São João. Caríssimos, verde que grande presente de amor o Pai nos deu, de sermos chamados filhos de Deus, e nós somos. Se o mundo não nos conhece, é porque não conheceu o Pai. Caríssimos, desde já somos filhos de Deus, mas nem sequer se manifestou o que seremos. Sabemos que, quando Jesus se manifestar, seremos semelhantes a Ele, porque veremos tal como Ele é. Todo o que espera nele purifica-se a si mesmo, como também ele é puro. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo São Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, vendo Jesus as multidões, subiu ao monte e sentou-se. Os discípulos aproximaram-se e Jesus começou a ensiná-los. Bem-aventurados os pobres em espírito, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados os aflitos, porque serão consolados. Bem-aventurados os mansos, porque possuirão a terra. Bem-aventurados os que têm fome e sede de justiça, porque serão saciados. Bem-aventurados os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Bem-aventurados os puros, porque verão a Deus. Bem-aventurados os que promovem a paz, porque serão chamados filhos de Deus. Bem-aventurados os que são perseguidos por causa da justiça, porque deles é o reino dos céus. Bem-aventurados sois vós, quando vos injuriarem e perseguirem, mentindo, disserem todo tipo de mal contra vós por causa de mim. Alegrai-vos e exultai, porque será grande a vossa recompensa nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Amados irmãos, amadas irmãs, como foi dito no início, hoje celebramos a solenidade de todos os santos. A Igreja, ela tem um grande hábito, desde o início de sua fundação, de manifestar publicamente a vida de santidade de muitos irmãos e irmãs nossos. A Igreja estuda a vida daquele determinado irmão, percebe e testifica a santidade que existiu ali e proclama em nome de toda a urbe e orbe que aquele irmão teve uma vida de santidade, ou seja, buscou assemelhar a sua vida a vida de Cristo Jesus, por intermédio de suas virtudes, pela luta contra o pecado, pelo amor ao próximo. E assim a Igreja tem no altar seu tantos e tantas irmãs que se tornam modelos e exemplos de santidade para nós, e que é normal para os cristãos terem modelos de irmãos. Ah, padre, mas o modelo não só é Cristo,
Mas o próprio Paulo disse em uma de suas cartas: sede meus imitadores. Então nós também somos imitadores de outros irmãos que na vida deles deu certo alguns métodos de santidade que para nós também pode dar muito certo. Por isso que veneramos a intercessão deles, por isso que veneramos o cuidado deles para conosco e por isso que louvamos a vida desses irmãos como realmente homens e mulheres que dispuseram sua vida na presença de Deus constantemente e no amor ao próximo. Mas esses são os que nós conhecemos. Aqueles que já estão, como Santo Antônio, São José, Nossa Senhora, nos nossos altares como exemplos públicos. Mas em nossas comunidades, em nossas paróquias, nas nossas igrejas, existem muitos irmãos e irmãs que viveram a santidade, que se entregaram totalmente ao reino de Deus e que estão ocultos, guardadinhos, porque não chegou à cúpula da igreja o testemunho desses irmãos. Quantos de nós não conhecemos alguém que já faleceu, que já morreu, e a gente dizia no dia do enterro, mas era bom, mas era santo, era santa. Ou então, quantos de nós ainda com vida não conhecemos tantos irmãos que nós olhamos e dizemos, como essa pessoa vive em santidade, como ela resplandece Cristo. Por quê? Porque a santidade é um chamado de todo cristão, que recebemos no dia do batismo. No dia do batismo somos chamados a sermos reis, profetas, sacerdotes e recebemos a graça santificante. Agora cabe a nós manter essa graça santificante. E como a mantemos, padre? Como é que a gente consegue a santidade? Primeiro, entender que a santidade não é a retirada total dos nossos pecados, né? Essa história desses slogans que saem por aí, por hoje não vou mais pecar, eu já sou santo por hoje, isso não é muito bom para a cabeça da gente. Isso não é bom para a mentalidade cristã. Tendo em vista que a santidade, ela é um caminho de saúde. Um caminho saudável. Eu me lembro de quando a gente estudava no seminário, tinha um frei chamado Frei Anísio, né? E Frei Anísio era muito engraçado. Ele chegava e estava a roda de colegas assim. Um dia chegou e ele fez: santos. Aí eu disse: ei, Frei Anísio, é meio difícil nessa roda aqui, né? Porque seminarista conversando junto, só Deus, né? E aí eu disse: mas a gente não é santo, não, Frei Anísio. Ele fez: santo do hebraico significa saudável. Vocês têm saúde? Aí eu disse: temos, né? Até agora ninguém é doente aqui, não. Aí ele disse: então são santos. E aí eu fui entender a santidade como esse caminho de saúde, de educação, de formação do corpo e da alma em direção a Deus, que cultivamos todos os dias da nossa vida por meio do amor a Deus e do amor aos irmãos. É um caminho de felicidade. O santo foi uma pessoa totalmente feliz e realizada nessa vida. O santo, ele é alguém realizado e feliz quando ele configura a sua vida, a vida de Cristo Jesus, e o evangelho de hoje é uma prova disso. É o evangelho que nós chamamos de primeiro discurso de São Mateus, o discurso da montanha. E é interessante percebermos como São Mateus coloca Jesus no monte para ensinar, porque Jesus é o novo Moisés, Jesus é a figura do que traz a nova lei, as novas tábuas. E aí, Jesus ensinando a multidão, chegam os discípulos também para serem formados, e aí Jesus vai dizer: bem-aventurados. O que significa a palavra bem-aventurado? Bendito, feliz. E por que não santo? Santos são os pobres em espírito, é deles o reino. Santos são os aflitos, porque serão consolados. Santos são os mansos, porque possuirão a terra. Santos são os que têm fome e sede de justiça, porque vão ser saciados. Santos são os misericordiosos, porque alcançarão misericórdia. Santos são os puros de coração, porque verão a Deus. Santos são os que promovem a paz. Santos são os que são perseguidos.
Santo é realmente ser feliz. É buscar todos os dias, mesmo nas condições que nós temos, a felicidade. E aí entendermos o que é a felicidade. A felicidade é um estado de espírito. Ah, não, padre, hoje eu estou tão triste, eu não sou feliz. Que conversa? Isso é um estado de espírito. Estar bem, estar feliz ou estar mal, estar triste, é um estado de espírito. A felicidade, ela é a plena realização do homem em Deus. A felicidade, independente do meu estado de espírito, é a certeza de que realmente eu estou no caminho certo, eu vivo no caminho certo e eu busco configurar a minha vida na vida de Cristo. Ah, padre, mas como é que vai ser feliz? Pobre, aflito, perseguido, tentando promover a paz quando o povo inferniza a vida da gente, tentando ser manso quando a vontade é pegar uma barra de ferro e danar na cabeça do outro. Como é que eu vou ser feliz assim? É impossível. Não. É aí onde está a ordem inversa de Jesus. O caminho para a santidade, o caminho de felicidade, independente do estado de espírito e das glórias deste mundo. Ele depende simplesmente de contemplar o amor de Deus, caminhar nesse amor e passar pela vida, por todas as dificuldades, acreditando que somos felizes e que temos o amor de Deus e que é esse amor que nos sustenta. E é esse amor que nos atrairá até Ele e nos dará o céu, que é a total visão da face de Deus, que só os puros conseguirão. Ah, padre, mas aí não tem como a gente ser puro, não, a gente ainda é pecador. Mas a nossa busca pela pureza já é uma grande coisa. Entender a pureza como um caminho de educação, como um caminho de realmente saúde. Quando a gente vai colocando um pouco e um antídotozinho todos os dias para renovar a nossa vida e nos fazer melhores. O santo, ele é mais humano do que glorioso. Quanto você quer conhecer um santo, veja a humanidade dele. Se ele foi muito humano, ele é muito santo. Esse povo que parece que já tem uma auréola na cabeça e asa para voar, desconfie. Porque pode ser que tem o rabo do diabo por trás. Agora, aquele que é muito humano, aquele que soube dar a mão ao outro, que deu a vida, aquele que soube renunciar, esse sim é santo, porque ele configurou a vida de Cristo na vida dele, ele trouxe a vida de Cristo para a vida dele, ele soube colocar o antídoto da misericórdia de Deus na vida dele, e foi isso que os primeiros cristãos fizeram no início da igreja, no Apocalipse, porque a gente pensa que o livro do Apocalipse é o livro do fim do mundo, né? Não, padre, disseram, eu nem leio, porque ali está o fim do mundo. Que interpretação mal feita, até de outros irmãos cristãos, de outras denominações, de outras igrejas. O livro do Apocalipse é a visão de João da vitória do cristianismo sobre o Império Romano. Quem é a besta, quem é o diabo? É o Império Romano, os poderes, os gloriosos do mundo. Eles são as bestas que vivem nos retirando do caminho de Cristo. Nos iludem, mentem e querem nos retirar da verdade do Evangelho. Eles são as verdadeiras bestas. E quem são os homens e as mulheres vestidos com roupas brancas, alvejadas no sangue do Cordeiro? Não, que vinham com palmas nas mãos, desculpem. São os que configuraram sua vida à vida de Cristo. São os que preferiram o amor de Cristo às suas próprias vontades e os seus próprios desejos. São aqueles que não olharam para as glórias deste mundo, mas que trazem na vida a misericórdia de Deus derramada sobre eles. Que nós, meus irmãos e irmãs, queiramos uma vida de santidade. Que nós galguemos essa vida de santidade. Que não é fácil. Se tornar semelhante a Jesus, não é fácil. É muito difícil. Tem vezes que dá vontade até da gente desistir. Porque ser semelhante a Jesus é amar sem medida, é dar a vida, é encontrar o perdão, é solucionar no coração do outro aquilo que o outro tanto precisa de amor. Mas esse é o caminho mais seguro para se chegar ao céu e ver a Deus.
Pode até ser difícil, mas não é impossível. E isso muitos irmãos testemunharam para nós, como Santo Antônio, né? Como nosso próprio padroeiro. Um homem extremamente simples, uma das cabeças mais pensantes que a congregação franciscana já teve em sua história. Um dos maiores intelectuais da história da congregação franciscana. Tanto que Francisco chamava de meu pregador. São Francisco, que era 3 vezes mais santo do que Santo Antônio. Mas na humildade da vida, Antônio só quis uma coisa: alcançar o céu, alcançar a Deus e amar os irmãos nos mais pobres, dando pão a quem tinha fome, ajudando a quem necessitado e levando a palavra aos corações vazios. Se a gente fizer isso durante essa semana, a gente já vai estar sendo santo. Se a gente amar o bastante, a gente já vai ser santo. Se a gente viver o evangelho um pouco, a gente já vai ser santo. A gente não precisa de coisas extraordinárias. O santo, ele vive das coisas ordinárias. Eu lembro-me de uma música de Padre Fábio de Melo que ele diz: na minha santa nunca chorou, e no meu jardim nunca choveu maná. Sou humano demais para compreender, humano demais para entender, né? Ser humano demais é conseguir ser santo. Então, que Deus nos dê a graça de sermos bem humanos, humanos ao ponto de amarmos o outro, para encontrarmos a santidade e um pouco do céu durante essa semana. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, de onde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Pelo Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Elevemos ao Senhor as nossas preces e os nossos pedidos. Após cada invocação, digamos juntos: Deus Santo, ouvi a nossa oração. Pela Santa Igreja de Deus, para que no dia da manifestação de Jesus Cristo apareça resplandecente em todos os seus membros, rezemos ao Senhor. Deus Santo, ouvi a nossa oração. Pelos que andam cansados e oprimidos, para que sintam a presença de Jesus e nele encontre descanso, alívio e força, rezemos ao Senhor. Ouvi a nossa oração. Pai bondoso e amoroso, ao qual há 3 anos entregamos sua filha, Helena Pereira, que tanto o amou e o serviu, roguemos a graça da vida eterna ao seu lado. Rezemos ao Senhor. Deus Santo, ouvi a nossa oração. Despertai, Senhor, na família Duarte Pereira e na família Galdino o desejo da busca da santidade, fortalecendo-a na união, na sabedoria, no respeito e, acima de tudo, no amor ao próximo, para que passemos das trevas à vossa luz admirável. Rezemos ao Senhor. Deus Santo, ouvi a nossa oração. Senhor Jesus, pelos méritos de todos os santos que cumpriram fielmente sua missão confiada a Deus, concedei a graça às almas dos familiares e amigos da família Duarte Pereira e da família Galdino, a graça de verem Deus face a face, pois esta é a recompensa de quem busca Jesus. Rezemos ao Senhor. Deus Santo, ouvi a nós.
Tudo isso nós os pedimos, ó Deus Santo, por meio do Teu Filho, que convosco vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Cantemos. Para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício. Para a glória do seu nome, para o nosso bem de todas. Possamos agradar-vos, ó Deus, as oferendas apresentadas em honra de todos os santos, certos de que eles já alcançaram a imortalidade. Esperamos sua intercessão contínua pela nossa salvação. Por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Corações ao alto. Demos graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, por Cristo Senhor nosso. Festejamos hoje a cidade do céu, a Jerusalém do Alto, nossa mãe, onde nossos irmãos, os santos, os cercam e cantam eternamente o vosso louvor. Para essa cidade caminhamos pressurosos, peregrinando na penumbra da fé. Contemplamos alegres na vossa luz tantos membros da igreja que nos dais como exemplo e intercessão. Enquanto esperamos a glória eterna com todos os anjos e todos os santos, proclamamos vossa bondade cantando a uma só voz.
Na verdade, vós sois santo, ó Deus do universo, e tudo o que criastes proclama o vosso louvor, porque por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, e pela força do Espírito Santo, dais vida e santidade a todas as coisas, e não cessais de reunir o vosso povo, para que vos ofereça em toda parte, do nascer ao pôr do sol, um sacrifício perfeito. Por isso nós vos suplicamos, santificai pelo Espírito Santo as oferendas que vos apresentamos para serem consagradas, a fim de que se tornem o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que nos mandou celebrar este mistério. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo que será entregue por vós. Do mesmo modo, ao fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei, este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Todas as vezes que comemos deste pão e bebemos deste cálice, anunciamos, Senhor, a vossa morte. Enquanto esperamos nossa vida. Celebrando agora, ó Pai, a memória do vosso Filho, da sua paixão que nos salva, da sua gloriosa ressurreição e da sua ascensão ao céu. E enquanto esperamos a sua nova vinda, nós os oferecemos em ação de graças este sacrifício de vida e santidade. Recebei, ó Senhor, a nossa oferenda. Olhai com bondade a oferenda da vossa igreja, reconhecei o sacrifício que nos reconcilia convosco, e concedei que, alimentando-nos com o corpo e o sangue do vosso Filho, sejamos repletos do Espírito Santo e nos tornemos em Cristo um só corpo e um só Espírito. Fazei de nós um só corpo e um só Espírito. Que lhe faça de nós uma oferenda perfeita, para alcançarmos a vida eterna com os vossos santos. A Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, os vossos apóstolos e mártires e todos os santos, que não cessam de interceder por nós na vossa presença. Fazei de nós uma perfeita oferenda. E agora nós os suplicamos, ó Pai, que este sacrifício da nossa reconciliação estenda a paz e a salvação ao mundo inteiro. Confirmai na fé e na caridade a vossa igreja enquanto caminha neste mundo. O vosso servo, Papa Francisco, nosso bispo do Sênio, com os bispos do mundo inteiro, o clero e todo o povo que conquistastes. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa igreja. Atendei as preces da vossa família que está aqui na vossa presença. Reuni em vós, Pai de misericórdia, todos os vossos filhos e filhas dispersos pelo mundo inteiro. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Acolhei com bondade no vosso reino os nossos irmãos e irmãs que partiram desta vida, em especial no terceiro ano de Maria, de Helena Pereira, filha de Souza, mas também pelos demais irmãos José Josemar Duarte, Wagner Alberto, José Rafael de Moura, Fernando Alves, José Duarte de Souza, Maria José de Farias, Sebastião Galdino, Helena Maria Pereira, Antônio Duarte, Adércio de Almeida, Manuel Genário, e todos os que morreram na vossa amizade, unidos a eles, esperamos também nós saciar-nos eternamente da vossa glória por Cristo, Senhor nosso. A todos saciai com vossa glória.
por ele dais ao mundo todo bem e toda graça. Por Cristo, com Cristo e em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém, Senhor. Rezemos com muito amor e confiança a oração que o Senhor nos ensinou. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como nos céus. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos. Livrai-nos de todos os males, ó Pai. Dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivem na esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olhei os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe segundo o vosso desejo a paz e a unidade, vós que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos... Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo. Os de coração puro, porque verão a Deus. Eis o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Confio e não seja envergonhado. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Mostrai-me, ó Senhor, vossos caminhos, fazei-me conhecer vossa estrada.
bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos céus. Porque deles é o reino dos céus. Vossa verdade me oriente, me conduza, porque só sois o Deus da minha salvação. Bem-aventurados os que têm um coração de pobre, porque deles é o reino dos Oremos. Ao celebrarmos, ó Deus, todos os santos, nós os adoramos e admiramos, porque só vós sois o santo. E imploramos que a vossa graça nos santifique na plenitude do vosso amor, para que desta mesa de peregrinos passemos ao banquete do vosso reino. Por Cristo nosso Senhor, amém. Divino Salvador Jesus Cristo, concedei-nos, sacerdotes santos, inflamados no fogo do vosso amor, doados à edificação da vossa igreja. E vós, ó Maria, vós que sois a onipotência suplicante, socorrei-os a todos nos trabalhos e dificuldades em que se encontrarem. Virgem Mãe, Rainha dos Apóstolos de Jesus, aumentai nas famílias o respeito e o amor ao sacerdócio. Suscitai novas vocações sacerdotais e religiosas. Guiai, segundo o amor do vosso coração, os nossos seminaristas, para que sejam mais tarde dignos ministros do altar, santos e dedicados pastores do povo cristão. Assim seja. Vamos sentar só para alguns avisos. Nós teremos missa quarta-feira, às 19 horas, certo? Então, quarta-feira, às 19h, teremos missa. Vamos voltar àquela missa da semana, que a gente tinha dado uma parada alguns dias por conta da
reforma. Mas só que a reforma não parou, ela parou uns dias. O padre precisou levar os pedreiros para fazer uma obra lá na matriz. E aí nós estamos para receber as janelas menores, que cada uma custou R$190. Se alguém quiser doar, o padre não faz questão não, viu? Que aí já ajuda nas despesas. Mas quem não puder doar uma janela toda, pode doar uma parte. Só é procurar as meninas aqui, que já é uma ajuda, certo? E quando nós voltarmos, colocaremos as nossas janelas menores e também faremos a estruturação do presbitério, a melhoria do presbitério, né? O altar do Santíssimo, o altar de Santo Antônio bem bonito. Organizaremos melhor essa parte aqui para darmos beleza à igreja e melhor rezarmos, certo? Domingo a missa é às 6, no horário normal. Hoje foi às 5, mas no próximo domingo é às 6 da noite, certo? Pedimos a vocês que se orientem para o horário. E aí o grupo de jovens aventurados em Cristo avisa que no dia 26 desse mês, eles estarão fazendo uma pequena vigília, véspera do dia de Nossa Senhora das Graças, que é no dia 27, certo? Então, as festividades começam no dia 26, vai haver uma procissão saindo da residência de Nen de Pião, às 18 horas, até aqui a igreja. Em seguida, haverá um louvor e o Santo Terço, a partilha da palavra em um momento mariano. E no dia 27, a missa do domingo será em festejo à Nossa Senhora das Graças aqui. A gente vai avisando a cada domingo para a população também participar desse momento que os jovens estão preparando, certo? A família enlutada, os nossos sentimentos e orações. Deus sempre conserve o coração de vocês acreditando na eternidade para Dona Helena. Vamos ficar de pé, pedir a Deus sua bênção, que Ele nos ajude, como as bênçãos do céu caem em forma de chuva, também a bênção dEle caia sobre nossa vida durante essa semana, para sermos um pouco mais santos, um pouco melhores. Senhor esteja convosco, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Uma semana feliz e cheia de santidade e de paz, e que o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Gostava tanto de você.